Pessoal, tudo bom com vocês? Então, hoje eu vim trollar a minha amiga Alexandra. Assim, eu falei, oi amiga, porque eu apaguei aqui sem querer. Daí ela mandou 2 áudios, ela tá ficando, eu vou, tipo assim, eu vou falar um monte, vou falar que hackearam meu canal e vou falar um monte de coisa e tal. Fala com a notícia, agora eu quero saber. Maria, agora não dá, tô assistindo um negócio. Vou falar, amiga, aconteceu uma coisa muito séria comigo. Pera, gente, vai inventar uma história aqui. Então, galera, eu pensei numa coisa aqui agora. Aí eu vou falar que eu não vou continuar mais no senhorinha, porque eu vou me mudar de cidade e tal. Então vamos ver o que ela vai fazer. Falar pra ela não mandar áudio. Eu vou mandar uma carinha chorando, sabe? Fala o que aconteceu, por favor. Eu te conto um negócio muito horrível. Eu não vou mais continuar. Eu acho. Vou falar assim. Eu acho que não vou. Pera aí, gente. Acho que não vou continuar no senhorinha. Gente, ela vai ficar muito brava. Ela vai ficar muito brava comigo. Ai, gente, ela falou que... É sério. Gente, nossa, ela não tem a capacidade. Nossa. Manda nossa. Que amizade. Cara, ela vai ficar muito brava. Sério, vai ficar muito, muito brava. A Sona, ela tá ficando muito brava. Não acredito. Nós estamos perdendo mais um membro da nossa amizade, menina. Fala pra sua mãe mudar de ideia. Eu não, nem pinte eu não tenho. Não, você não pode ser do colégio dele, não pode. Eu acho que vou me mudar pra outra cidade. Nossa, quando eu falar que é uma trollagem, ela vai ficar muito brava. Ela tá digitando, nossa, ela vai ficar muito brava. Eu vou me mudar pra Umuarana. Fala pra tua mãe mudar de ideia. Não tem como. Ela já até arrumando as coisas. Cara, nossa, ela tá muito triste. Nossa, ela vai ficar muito brava quando eu falar que... Eu mando assim, ai, me desculpa. Mas não tem como. Gente, nossa, quando eu falar que é uma trollagem, ela vai ficar muito brava. Mas não tem como, amiga. Vou sair do senhorinha e não vou
mais voltar pra Curitiba. Mas não conta pras outras. Luna e Jenny. Porque eu tenho mais duas amigas que são, tipo, grudadas em mim. Mas é a Luna e a Jenny. E, tipo, se eu fizesse com a Jenny, ela vai ficar muito brava também. Tipo, ela tá... Nossa, quando eu falo que ela... Nossa senhora. Quando eu falo, é uma trollagem. Aí, tipo... Ela vai... Hã? Isso vai ser muito engraçado. Mas ela também vai ficar muito brava comigo. Não conta elas. Obrigada por confiar em mim. Também. Se for por só mesmo, nós não podemos fazer nada, né? No dia que você for, me avise, por favor. Eu não queria. Ai, meu Deus do céu. Mas me avise na hora que você for. Você vai hoje? Não. Vai demorar um pouco. Nossa, ela vai ficar muito brava comigo. Tipo, é muito brava. Gente, ela não tá sabendo de nada, tá? Vai ser lá pra fevereiro. Não sei direito. Gente, daqui a pouco eu vou falar pra ela que é uma trollagem. Ela tá ficando muito triste, gente, sério. Porque, tipo, nós três, eu, Lumi, Jenny e Alexandra, nós somos, tipo, muito ligadas. Tipo, muito ligadas mesmo. Ligadas pra caramba. E, tipo, ela vai ficar muito brava comigo. Ah, tá. Você veja com sua mãe que dia ela vai. Não sei. Porque ela vai pedir a conta por dificuldades. Gente, meu Deus, ela tá ficando muito triste. Aí, tipo, eu vou mandar uma carinha assim. Uma, tipo, assim e assim. Ela falou, não sei como vou contar pra Luna e pra Jenny. Gente, eu vou contar pra ela que é uma trollagem. Ela deve estar muito, muito triste. Eu vou ver aqui se ela mudou os estados. Eita, eu mostrei o número. Ai, gente, ela mudou o status. Ai, que dó. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Nossa, eu tô me arrependendo de fazer isso com ela. Gente, olha que ela colocou outros status. Porque a vida tem que ser tão injusta. Eu vou sentir tua falta. Ai, misericórdia. Eu vou colocar amiga. Ai, gente, que dó dela. Nossa senhora. Nossa, meu coração tá assim, quase pulando pra fora. Ela vai... Ai, falar um monte. Desculpa. Mas é trollagem. Pro meu canal. Nunca que vou deixar vocês. Você, né? Meu Deus, ela ficou brava. Nossa.
Gente, ela tá muito brava. Vocês não imaginam. Olha que você fez eu acreditar. Ela falou. Gente, eu vou pedir desculpa. Ela tá muito brava. Eu tô gravando. Ai, desculpa. Ai, gente, tadinha. Ela já mudou de novo, ó. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente, ela não vai me falar comigo. Ai, me perdoa. Por... Ai, desculpa. Ai, gente. Eu vou chorar. Ai, meu Deus do céu. O que eu vou fazer, gente? O que eu vou fazer? Bom, gente, então, a trollagem foi essa, né? Ela ficou muito brava comigo. Ela tá pé da vida comigo. Então, né? Tomara que ela venha falar comigo de novo, porque, né? Essa trollagem foi um pouco pesada. Porque a gente somos, tipo, melhores amigas. Então, essa trollagem foi pesada. Mas se vocês quiserem que eu grave outra trollagem, é só vocês deixarem aqui no comentário. É que eu faço pra vocês, tá? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Eu estou um pouco mal porque ela ficou muito chateada e depois ela ficou muito brava. Então, desculpa, Ale, me perdoa, por favor. Que eu te amo, tá? Eu te amo tanto. Ela mandou essa carinha, não sei porquê, mas tá. Então,